Eu lembro daquele dia como se fosse agora. O sol queimava o chão e o vento estava parado. Pesado, quente. Minha filha Lídia saiu para catar lenha ali no mato atrás de casa. Era perto, coisa de meia hora de caminho. Mas ela nunca mais voltou. Procurei com lamparina com o povo da vila, até com o delegado. Vasculharam o mato inteiro, mas não acharam nada. Nem pegada, nem roupa, nem sinal de bicho. O povo diz que aquele mato é amaldiçoado. Que à noite ele muda de lugar. Respira, engole quem entra. E que às vezes, quando o vento sopra entre as árvores, dá para ouvir vozes chamando por quem se perdeu lá dentro. Eu sei o que ouvi, eu sei o que vi, porque até hoje, quando o vento passa, eu ainda escuto a voz da minha menina chorando no escuro do mato. O dia em que o vento parou, eu lembro daquele dia como se fosse agora. O sol parecia zangado, queimando tudo que tocava. O chão rachava, as galinhas se escondiam debaixo da sombra curta das árvores, e nem o vento se atrevia a soprar. O ar estava parado, pesado, quente, como se o tempo tivesse esquecido de andar. Minha filha, Lídia, tinha 12 anos. Era curiosa, viva, sempre inventando histórias. Aquele dia ela acordou cedo, antes mesmo do sino da capela tocar. Disse que ia catar lenha no mato atrás de casa para ajudar com o fogo do fogão. Eu quase falei para deixar para depois porque o calor estava de matar. Mas ela sorriu. Aquele sorriso teimoso de quem quer mostrar que já é grande. Pegou a cestinha de palha e foi. Era perto, coisa de meia hora de caminho. Eu a vi sumindo entre as árvores, o vestido branco desaparecendo devagar, engolido pelo verde escuro do mato. Depois disso, o silêncio. O dia foi passando, lento, e o sol descendo no horizonte. Quando percebi que ela não tinha voltado, um frio me atravessou o peito. Peguei a lamparina, gritei o nome dela até a garganta arder. Lídia! O eco devolvia minha voz, mas o mato não respondia. Chamei os vizinhos, o povo da vila. Vieram uns 6 homens, cada um com uma tocha, facão ou pedaço de pau. Até o delegado apareceu com aquele jeito de quem não acredita em nada além de papel e carimbo. Vasculharam tudo. Trilhas, barrancos, riachos, até os buracos de tatu. Nada. Nem pegada, nem roupa, nem sinal de bicho. Só o cheiro do mato úmido e aquele vento estranho que começou a soprar depois da meia-noite. Um vento que vinha de dentro da floresta e não de fora. Foi aí que começaram as histórias. O povo dizia que aquele mato era amaldiçoado, que ele muda de lugar à noite como se respirasse, que quem entra depois do pôr do sol nunca mais encontra o caminho de volta. Diziam que ele engole os vivos e que o chão lá dentro é macio, como se estivesse vivo também. E quando o vento sopra, dá para ouvir vozes. Vozes chamando, pedindo ajuda. Vozes de quem se perdeu. Naquela noite eu fiquei na varanda, a lamparina apagando aos poucos. O som do vento cortava o silêncio, assobiando pelas frestas da janela. E juro por tudo o que é sagrado, eu ouvi. Ouvi o nome dela, fraco ou distante, mas era a voz da minha menina. Pai. Meu coração quase parou. Corri até a beira do mato, tremendo, com o lampião balançando na mão. A chama vacilava e o vento parecia brincar comigo, empurrando o som para longe. Lídia, onde você tá, minha filha? Mas só o eco respondeu. A floresta ficou quieta, como se estivesse me ouvindo. Eu não dormi. Fiquei ali sentado na varanda, olhando o escuro. O tempo foi passando e o vento trouxe outro sussurro. Mais longo. Mais triste, pai. Tá frio aqui. As lágrimas vieram sem aviso. O som era real. Não era sonho, não era lembrança. Era ela. Desde aquele dia, o vento nunca mais soou igual. Ele vem do mato rasteiro assobiando entre as árvores mortas. Às vezes traz cheiros, lenha queimada, terra molhada, o perfume leve que ela usava. Outras vezes traz o choro. Eu sei o que ouvi, e eu sei o que vi. Porque na manhã seguinte, quando o sol nasceu e o povo voltou para procurar de novo, o mato não estava igual. As trilhas tinham mudado. As árvores pareciam ter se movido. O delegado ficou bravo, dizendo que era coisa da nossa cabeça. Mas quem conhece aquele lugar sabe. O mato não é só mato, é como se ele estivesse vivo. E faminto. E toda vez que o vento passa, eu ainda escuto a voz da minha menina chorando no escuro do mato. Depois daquele dia, nada mais foi igual. A casa ficou muda, pesada, com o cheiro de vela e café frio. Cada canto parecia guardar um eco da voz da Lídia. O riso leve, o som dos passinhos correndo pelo assoalho. Eu não conseguia entrar no quarto dela. A boneca continuava na cama, com o cabelo emaranhado e o vestido rasgado, como se esperasse a dona voltar. Mas ela não voltava.
Nos primeiros dias, o povo ainda vinha ajudar nas buscas. Vinham com cães, lanternas e promessas. Vasculhavam o mato e voltavam calados, de cabeça baixa, como quem sentiu algo que não sabe explicar. Depois de uma semana, começaram a se afastar. Diziam que não adiantava, que o mato não devolve o que toma. E quando o sol caía, ninguém mais passava perto de lá. Só eu continuava indo. Todo dia, ao fim da tarde, eu me sentava na beira da mata e esperava o vento. Ele vinha devagar, trazendo aquele mesmo sussurro, fraco, mas presente. Pai. Às vezes vinha rindo, às vezes chorando, e às vezes só chamando. O som me partia o peito, mas também me empurrava para dentro. Eu comecei a pensar, e se ela ainda estivesse viva? E se o mato não a tivesse engolido de vez, mas prendido? Em algum lugar que ninguém entende? Naquela noite a lua estava minguante, e o vento começou mais cedo. Eu ouvi o chamado, mais claro do que nunca. Pai, vem. Peguei a lamparina, o terço e fui. O primeiro passo dentro da floresta foi como atravessar uma parede invisível. O ar mudou. Ficou frio, úmido, pesado. O cheiro de terra molhada era forte. E o som do grilo parecia mais distante, como se o mundo lá fora tivesse ficado para trás. A luz da lamparina tremia, e as sombras dançavam nas folhas. Cada árvore parecia me observar. Eu chamava o nome dela, mas a minha voz soava diferente, abafada, como se o ar engolisse as palavras. Andei por horas, ou minutos. Lá dentro o tempo não obedecia. Às vezes eu via um clarão entre os galhos como se fosse a lua, mas quando chegava perto, sumia. Outras vezes achava que via o vestido branco dela balançando entre as árvores. Corria, mas era só um lençol rasgado preso num galho, ou o reflexo da chama no tronco úmido. Até que eu vi de novo, pai. Pra cá. A voz vinha de todos os lados e nenhum. Eu segui tropeçando nas raízes com o coração martelando no peito. O vento ficou mais forte e o som se multiplicou. Risadas, choros, sussurros misturados. Pareciam crianças. Pareciam muitos. A lamparina apagou. O escuro me engoliu. Senti o chão macio como se pisasse sobre algo vivo. A terra se movia, respirava. O som do vento virou um murmúrio contínuo, como se o mato inteiro sussurrasse palavras que eu não podia entender. De repente, uma luz fraca surgiu adiante. Azulada, pulsante como fogo fátuo. Caminhei até ela sem pensar. No meio da clareira, havia uma árvore enorme, o tronco retorcido, cheio de marcas como rostos gravados na madeira. E entre as raízes, algo se mexia. Eu me ajoelhei. O som vinha dali, o choro. Toquei o chão e era quente, pulsante. As raízes vibravam e por um instante eu ouvi a voz dela, clara, desesperada. Pai, me ajuda. Tô presa. Meu sangue gelou. Comecei a cavar com as mãos, arrancando terra, pedra, raízes. A cada punhado o choro ficava mais alto. Mas quanto mais eu cavava, mais o buraco parecia se fechar de novo, como se o chão não quisesse soltar. A terra grudava nos meus dedos e se movendo sozinha. E então eu vi uma mecha de cabelo, pequena, fina, presa entre as raízes, branca como osso. Gritei. Tentei puxar, mas as raízes se apertaram, se enrolando nos meus braços, subindo pelo pulso, prendendo meus movimentos. O vento rugia e entre o som das folhas ouvi as vozes outra vez, muitas, todas juntas. Fica com a gente. Ela não tá sozinha. Agora é tarde. A lamparina acendeu de novo. Sozinha. E na luz vacilante eu vi rostos brotando da madeira, olhos abertos, bocas imóveis. Reconheci alguns. O filho da Dona Maria, o rapaz que sumiu há anos e o rosto da minha filha, Lídia. Os olhos dela me olhavam, vivos, mas tristes. A boca se movia sem som, pedindo algo que eu não entendia. Eu tentei tocá-la, mas o tronco respirava, e o rosto se desfez na casca como fumaça. Corri. Corri até o corpo cansar, até o ar faltar. Quando percebi, estava fora da floresta, de joelhos, coberto de lama e folhas. A lamparina estava intacta na minha mão. Atrás de mim, o mato se movia, lento, como se tivesse vida própria. E o vento soprava forte, girando ao meu redor, sussurrando o nome dela. Desde então não entrei mais, mas todas as noites fico sentado na varanda esperando. E quando o vento sopra, ele traz de volta aquele som. O choro suave, as vozes distantes, o chamado que não termina. Pai, ainda tá frio aqui. E é nesse instante que eu percebo. A floresta não quer me assustar. Ela quer me levar também. Faz quase um mês desde a última vez que entrei naquele mato. Desde então, o tempo não anda direito. O sol parece mais pálido.
o vento mais frio. À noite, os sons mudaram. Os grilos se calam cedo e o silêncio é quebrado apenas pelo murmúrio distante das árvores, como se a floresta respirasse mais fundo, se preparando para alguma coisa. Eu tentei seguir com a vida, juro que tentei, mas cada coisa simples me puxa de volta para a lembrança. O fogão apagado, o prato que era dela, o vestido que ainda pende no varal, balançando devagar com o vento. E é esse vento que não me deixa esquecer, porque toda noite quando ele começa a soprar do lado do mato, eu escuto, fraco mas nítido. Pai, volta. No começo eu achava que era sonho ou loucura. Mas não dá para duvidar quando o vento fala o nome da tua filha do jeito que só ela sabia dizer. Então comecei a me preparar. Passei os últimos dias limpando o terreiro, afiando a lamparina, separando o terço. Não contei a ninguém. O povo já me olha com pena, como se eu tivesse perdido o juízo. Talvez tenham razão, mas há coisas que só um pai entende. E eu entendo que se o vento continua chamando é porque ainda tem algo lá. Na última noite o céu estava sem lua. O escuro parecia mais denso, e o ar tinha cheiro de chuva e terra molhada. Peguei a lamparina e caminhei até a borda do mato. O vento estava parado, como se o mundo inteiro esperasse que eu desse o primeiro passo, e eu dei. O chão estava frio, coberto por folhas secas que se quebravam sob meus pés. A floresta parecia mais viva do que nunca. Cada tronco parecia respirar. Cada sombra se movia devagar, como se observasse. A chama da lamparina tremia e o vento começou a soprar, fraco, arrastando meu nome entre as folhas. Pai. Pra cá. A voz era dela. Não restava dúvida. Fui seguindo, guiado apenas pelo som. E quanto mais avançava, mais a floresta mudava. As árvores se inclinavam, abrindo caminho. As raízes se mexiam sob o solo, pulsando como veias. E de repente, o ar começou a brilhar. Pequenas luzes como vagalumes dançando ao meu redor. Eu parei numa clareira. Era o mesmo lugar de antes. A grande árvore de tronco retorcido com rostos gravados na madeira. Mas agora havia algo diferente. Uma luz branca suave vazava de dentro do tronco como se o coração da árvore estivesse aceso. A voz veio de lá. Pai, me ajuda. As lágrimas queimaram meus olhos. Eu me aproximei devagar. E no reflexo da luz vi o rosto dela. Não na madeira, não como antes. Era ela, Lídia, em pé diante de mim com o mesmo vestido branco, os cabelos soltos, o olhar triste e cansado. Filha. Tentei tocá-la, mas minha mão atravessou o ar como se tocasse fumaça. O rosto dela se desfez em névoa, mas a voz ficou. Pai, o mato não me deixa ir. Só me solta se o vento levar a outro lugar. Meu corpo gelou. Entendi, mesmo sem entender. A floresta pedia troca. Ela não tira nada, ela escolhe. E o vento leva o que ela quer guardar. Se for para te trazer de volta, que me leve também, eu disse. E nesse instante o vento soprou forte, levantando folhas e terra, apagando a chama da lamparina. O som virou rugido. As árvores se dobravam, o chão vibrava, e a luz do tronco ficou tão intensa que me cegou. Senti as raízes me prenderem pelos tornozelos, subindo pelas pernas, pelo peito, mas não senti medo. Senti alívio. A última coisa que ouvi foi a voz dela. Calma, doce como quando era criança. Pai. O vento achou a gente. Depois silêncio. Um silêncio limpo, leve. Dizem que depois daquela noite o mato nunca mais foi o mesmo. O povo comenta que quando o vento sopra de lá, dá para ouvir duas vozes. Uma de homem, outra de menina, cantando baixinho entre as árvores. E que a floresta ficou mais calma, como se tivesse enfim sossegado. Às vezes quem passa perto jura sentir um calor leve no ar, e o cheiro de café fresco, vindo do meio do mato. Outros dizem que, nas noites sem lua, uma lamparina acende sozinha na beira da trilha, e que dá para ver, por um instante, o vulto de um pai e uma filha caminhando lado a lado, sumindo entre as sombras. O vento sopra, e o som ecoa. Pai, vem. Mas agora, não há mais dor naquele chamado, só o descanso, só o fim.